Ah, tá. O que corre aqui é o R2. É, os efeitos visuais, assim, Ghost Ninja é bem superior, né? Mas o jogo também tem um gráfico tão... Eu gosto do estilo, tá ligado? We're going for the trenches, sir. We gotta attack. Are you crazy? How are we gonna get past their defenses? They're tearing us to pieces. Well, if we can't go Fala logo, maluco. Eu quero meter bala, porra. Eu vim aqui pra meter bala, pra levantar a cara, não. Fala logo, bigode grosso. Bora, porra. Ah, eu não mato ninguém, cara. Só faço os furos. Quem escolhe se vai viver ou não é Deus. Bora, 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 bora. Tem que seguir esse cara devagar, mano. Mexe, tá usando calcinha, porra. Ah, pelo amor de Deus, mano. Até que eu começo a meter bala. Caraca, que vale grande, mano. Tô virando as costas pra pegar por. Pegar pela retaguarda. Isso se chama franquear, né? Franquear. Manter fechado aí, cara. Tá do barulho externo. Porra, God protects you, McCall. He must have something in mind for you. Maybe he wants us to get these goddamn trenches back. Damn right. Let's go, soldiers. Time to show these blue bellies the business end of our man. Ué, meu irmão. Dinamite, take. Dinamite, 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 dinamite. Dinamite. Aqui. Vou colocar dinamite aqui, então. Como é que faz pra atacar dinamite que eu não sei? Sai. Caveira, capitão.
Me solta, porra! O que aconteceu aqui? Ah, porra, me larga! Pô, o jogo pegou um cover automático aqui, que porra é essa, velho? Ah, não quero porra de cover não, mano. Olha lá, o jogo vai automaticamente no cover, mano. Você é louco. Caralho, que papagaia dessa aí, velho. Nossa, nossa, mano. Esse bagulho aqui de cover automático é foda, hein. Ah, dá um tempo aí também, mano. O que eu faço aqui? Tá, porra! Vai segurando! Vai! Vai, fi! Vai! Red na cabeça aí, lá vai ser otário! Munição pro pai, vem! Pô, vou aumentar um pouco mais o áudio. Ó, o volume tá no máximo, pô. Eu quero escutar mais alto. Aí. Vai, otário, vem! Vai, filhão! Vem! Pode vir! Vai, filhão! Mete a cara aí, ó! Vai tentando! Vai tentando! Vai tentando, filhão! Vem! Sou ceifador, parceiro! Você só é maluco! Porra! Tô abaixado! Vem! Vem! Próximo! Cai! Cai na rede aí, filhote! Vai precisar de um exército pra me matar, mano! Faca o caraca, ó! E uísque, porra! Barulho é esse, mano? Bomba? Porra! Persistido. Eu não entendi. Tinha que ter pressa isso? Thomas! You're late. What? I rigged the bridge, but I can't blow it up because them some bitches took our cannons and controlled the fields. Once the main attack wave comes, we're done for. Deu ruim ou deu bom nessa porra, mano? Olha isso, filhão. O brinquedinho tem aqui em cima. Vai, filhão, vem. Overnight, get close.
hein, filhão? Fire in the hole! Those Yanks are getting too damn close. We can't wait any longer, Ray. I'm blowing up the bridge. Corporal! Wait. I'll go. But first, I'll silence these cannons. Hurry up. I'm almost out of ammo. Scott, follow me. Você é louco, filhão. Quero mais. Peguei vontade de matar, velho. Ai, filha das putas! Mete a cara aí, ó. Segurar o aço em cima, pô. Bora, parceirinho. É hoje, parceiro. A cada inimigo abatido, eu vou ter uma alma pra escravizar na eternidade. Mais. Carrega. Calma que tem mais. Vai que tem mais. Vamos que tá bonito. Bora. Morreu? Tem certeza? Carrega. Hora do lance. Opa, dinamite. Ataca a dinamite, filho das putas. Tá gostoso, mano. Assim que eu gosto. Deixa eu jogar ele. É o aço, você. Bora! Parece? Não tem ninguém? Ah, mano, tá tão gostoso pipocar por aqui. Vamos de duas então. Não tem importância não. Não tem como evitar não. A internet aqui tá um lixo, velho. Mas eu tô gravando mesmo assim. Caraca, tá cara, a granada não é dinamite. Próximo. Sai. Porra, velho, na moral esses caras, mano. Essa porra, mano.
Puta que pariu. Pouco comendo. Pau! Caralho! Filha da mãe, velho. Quer me azedar, viado? Vai, mete a cara, otário. Carrega, porra. Tá desacreditado, porra? Mete a cara, então. Louco, meu irmão. Vamos lá, vamos brincar de canhão agora. O que, que é pra atingir? O que é pra atingir, mano? Ah, filha da manhã, volta! Tô ligado, o que é pra atingir agora? Vai, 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 vai. Nossa, esse bagulho lento, mano. É um tiro, tem que ser bom o tiro, hein? Vem na estrada, agora que eu me liguei. Tá vindo na estrada. Mano, isso aqui não vai virar. Pra que, que tem essa bosta aqui então? Velho, não tô entendendo isso aqui. Mano, não tem lógica eu ficar atirando com essa bosta, velho. Tem lógica isso aqui, mano. Como assim atirar de canhão no soldado? Tem que atirar na normal, pô. Mas o jogo quer isso, vamos fazer, né? Que porra é essa? Que papagaio assim, mano? Com isso aqui mesmo, não adianta.
Ah! Agora que eu entendi o lance, velho. Agora que eu entendi o lance, velho. Mano, atirar com canhão é difícil porque você tem que não é reto, você tem que calcular a trajetória da queda da bola, entendeu? Da bola de ferro, será que foi essa aí? Você é louco, velho. Caraca, o que que tá acontecendo que essa porra não inicia o jogo, mano? Como assim? Cara, pedi pra restart, tem que ficar confirmando um monte de coisa. Toma! Vai segurando aí, otário. Pronto. Bora, vamos acabar manualmente, fica mais gostoso, filhão. Cadê a porra da saída desse jogo, mano? Como assim? Bora. Vamos despedaçar alguns corpos. Gosto desse confronto mano a mano. Loadzinho, levantou de engraçado. Yeah.
Caraca, velho. O cara começou, mano. Oh, adoro esses fogos, mano. Parece virada de ano, você. Missão completa, galera. Couro come. Sargento, general. He's calling for a general retreat. But we're holding the line. Why would he want us to back off now? We're moving to Jonesboro to reinforce our supply line. The Yankees cut us off there. Atlanta is locked. That's 15 miles away. You will obey orders, Sergeant, or you will suffer the consequences. Easy, O'Donnell. My family's homestead. He's in harm's way, and I'll be damned before I let Sherman's army burn it to the ground. You have your orders. If you choose to disregard them, you will be charged as deserters. Are you threatening me? It ain't a threat, McCall. It's a promise. You tell Colonel Barnsby that we're taking leave to defend our family's homestead. And that we held the line. Right. Get the hell out of here. Before I take your firearm and shove it where the sun don't shine. Barnsby will put us in front of a firing squad. Only if he catches us, brother. Only if he catches us. Cara, eu achei. Sinceridade, eu achei que os sons do tiro, da música em relação à dublagem do jogo tá muito baixa a dublagem, cara. Os caras deram vacilado nesse detalhe. A voz tem que sempre sobressair o áudio, cara. Do clima do cenário, da música. Eu achei que a dublagem aí podia ser um pouco mais alta em relação aos sons, tá ligado? Galera, eu vou fechando por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele joinha se você não é inscrito no canal. Se inscreva no canal. Tamo junto. Deixa aquele like. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.